network for your B-Wallet. Open your B-Wallet. Add a network from here. Fill in information of the network. Fala galera, aqui para falar para vocês aí mais uma vez da Binetwork, nova criptomoeda que ainda vai ser lançada aí. Quem não fez o cadastro, aproveita aí enquanto tá no início, né? Vai aqui na Play Store, Binetwork, clica aqui para instalar o aplicativo. Teve a última atualização aqui dia 5 de março aqui, ó. Uma nova moeda digital. O aplicativo para aumentar seu equilíbrio da BI, né? Então quer dizer que você vai minerando essas criptomoedas aí até seu lançamento oficial. Aqui você baixando o aplicativo, pode botar o código de indicação aqui, ó. Cryptomoney, esse é o código de referência. Após se cadastrar, vem aqui nas redes sociais aqui, ó, e segue o aplicativo para poder ficar por dentro das atualizações aí, viu? Então corre aí, aproveita